Ó, galera, ó. Acabamos de pegar um piauçu aqui, Ó, o ó. menino pegou um peixe aqui, hein? Não sabe o que que é não, mas ele tá vindo. É. E é E é pesado. grande, hein? Ó. É pesado. É, Arcão. Dá um joinha aí pro povo aí. Toma aí, gente. Vamos ver se nós tira ele. Vamos dar linha pra ele, não. É um peixe. Vamos ver que peixe que é, né? O que você acha, aí? É pesado. Tá, acho que é o Ele é piauçu, forte, hein? ó. Ó. Olha lá, eita, pô, já apareceu lá na frente. Abriu lá na frente, lá, ó. Tá vindo beirando, hein, gente? Olha ali, ó. Sai daqui pra ficar pegando ele melhor. Olha lá na água, lá, ó. Olha aí, gente. Ê, bichão. Olha aí, Rafael Oliveira. Olha lá. Tá vendo o que que é aqui, ó? Vamos ver. Tem um passaguá aqui. Será que nós Ixi, conseguimos levar nossa. naquela areia Consegue lá? tirar ele pra lá, senão Vamos ele vai passar acabar pra lá junto. escapando. Ó, olha enfiando a linha. Ó. Ó, bicho é pesado, hein? Não é, deve ser muito grande não, mas pelo menos. Vamos trazer ele aqui, ó. Eita, Vai, cara, galera. bitelo. É bitelo, gente. Se não tiver um passaguá, não vai tirar, não. É grande, Val. Val, corre aqui, Val. Dá uns 3 quilos. Não, Dá mano. mais? Tem que puxar com o rato, mano. Não, eu tô puxando, mas eu tô esperando ele. É mais, é mais. Dá mais de 3 quilos. Vamos aí, galera. Não, tô deixando ele cansar aqui. Olha, ah, não tá bem. É enorme, tá subindo pra cima, gente. Já viu ele? Aí, galera. Tá grandão, hein? Tela, hein? Olha lá. Vamos lá, gente. Vamos deixar ele cansar. E aí, quem gostou desse vídeo aí, dá like, viu? Olha lá. Pitelo, maior do que aquele que eu peguei aquela vez, Marco. Vamos tirar ele, senão vai acabar perdendo ele, hein? A linha não vai aguentar não, gente. O bicho é grande. Bicho é grande. Aí, ó. Rapaz. Aí, galera. Pensa num piauçu bonito, hein? Aqui é no Rio Nastácio, hein? Aí, ó. Variedade de peixe. Cascudo, piauçu, piauzinho. Aí, ó. Olha o tamanho. Parece uma curimba. Ele tá tentando, o Marcão tá tentando cansar ele, mas ele que tá cansando o Marcão, ó. Isso é bitelo. É agora que ele vai tirar da água, hein? Vai, fica lá beirando você, coisa. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Quase perderam o bitelo da pesca. Aí, ó. Olha só, gente. Se dá uns 5 quilos. 4 quilos dá. 4 quilos, 5 quilos dá. Pesa, Olha o tamanho você acha? da criança. Aí, ó. Quase 5 quilos. Dá uns quase 5 quilos. Aí, ó. Marcão. Aqui no Rio Nastácio aqui, ó. Variedade de Aí, galera. peixe. Esse é quase 5 quilos. Aí, ó. Aí, Rafael Oliveira. Bicho é Vamos buscar bonito, os hein? bitelos brutos. Esse foi bruto, hein? Quase que ele saiu fora. Na beiradinha, quase que ele caiu fora, Esse hein? aqui nós não vai soltar não, gente. Porque esse aqui vai pra... Esse Polo. aqui já dá medida. É quase 5 quilos. É, quase 5 quilos. Então ele vai pra... Churrasqueira? É, vai pro óleo. Vai pro óleo. Então, beleza, gente. Falou, um abraço.